Oi, gente, aqui é Gabi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês o terceiro episódio da nossa querida série, da nossa querida temporada de Batalha das Torres. Sim, galera, eu estou aqui com o Kibox. Fala aí, aventureiros, aqui quem fala é o Kibox. Sim. Ah, Casa da Felicidade, óbvio, né, velho? Não tinha outra coisa pra colocar aqui, velho. Não tinha, não tinha, porque é realmente a casinha da felicidade, porque os felizes sempre vencem no final. Verdade, ó, e você vai ver o que eu vou colocar aqui fora, você vai falar, meu Deus, que box chamou pra briga. Chamou pra briga mesmo? Ó. Não, já sei como... Só ali. Vai lá fora e lê. Pera aí, deixa eu fazer uma coisa aqui. Fazer escadinha pra colocar no telhado, ó. Você que é a pessoa que lê isso aqui, meu Deus, vai falar. Ai, provocou. Provocou? Provocou. Ih, deixa eu ver. Chola, porque... Vai ser bem isso, velho. Aqui. Mano, tem gente embaixo da nossa torre, velho. Tem gente subindo na nossa torre, velho. Nossa. Já derrubou. Bom, nossa. Já faz seu set de gym então, né, velho? Eu te dei tudo, esqueceu? Sim, tá tudo no baú. Tudo no baú. Nossa, quanto Dima. Sim, faz um estado de Dima pra mim, por favor. Beleza. Cuidado. Olha, eles não acham que podem atacar já de boa nosso bagulho, né? Pior que eles acham. Pior que eles acham, né, velho? Só que eles não podem. É diferente uma coisa de achar e poder. É. Exatamente. Ó, só toma, Bibi. Só toma. Faz o capacete também. Capacete. Nossa, tem muito dinheiro. Eles podem roubar nossos itens? Podem, mas... Não vai dar tempo, meio que assim. Verdade, vou ficar com isso aqui no inventário. Vou tacar a fraqueza neles. Boa. Ó, fica aí, Bibi, ó. Aqui. Ai. Mano... Acho que eu tô pronta, velho. Acho que eu tô pronta. Ó. Porém... Pronto. I'm ready. Taquei coisa neles. Eles estão onde? Tão aqui embaixo. Cuidado, Kibox. Vou tacar ovo neles. Aí. Caraca, eles estão aqui embaixo mesmo. Vem aqui pra casinha. Vou derrubar. Fica em cima. Sim. Kibox, a gente vai fazer o seguinte. Já derrubei o Pocky. A gente vai fazer o seguinte, Kibox. Já derrubei o total, derrubei os dois. Beleza. Vamos fazer o seguinte. A gente fica aqui dentro da casinha. Quando algum deles vier, a gente vai fazer... A gente vai, tipo, um de nós toma o bagulho. Toma o quê? Poção. Poção não, cap. E aí, quando se eu estiver morrendo, sei lá... Como assim, velho? Não esquece o que o Total fala. Vai. Pode voltar. Aí, ele caiu, ele morreu de altura. Ah, tá. Sim. Vamos lá. O Pock morreu da mesma jeito da outra vez. Porém... Achei que eu derrubei os dois aqui da torre. Teve alguma coisa a ver, não, né? Acho que não. Tipo, pode, mas se ele morreu de altura e tudo mais, aí não tem problema. Aê, boa. Regras são regras, galera. Vamos lá. Boa, caraca. Vai dar muito bom pra gente essa partida. Tá, deixa eu terminar de fazer nossa casinha aqui, né? Essa casinha tá incompleta, não tô gostando, não. Calma que eu vou fazer um quartinho do desespero ó, aqui. Eles estão subindo de novo. Sério? Sério. Vou derrubar. Derruba. Só fazer o quartinho do desespero. Eles estão achando, né, velho? Esse que é o pior. Não, e o pior é que eu já cheguei derrubando, você viu? Hã? Já vi, já pra eles tomarem... Ficarem com aquele medinho no fiofó. Mãe, estão chegando perto, Kibox. Ó. Fica aí que eu vou tentar derrubar. Eles estão aqui já. Kibox. Já tentei derrubar os dois. Derrubei alguém? Eu tomei cap, eu vou descer. Vamos lá. Qual que tá aí? Já derrubei o Pocky. Tô aqui, tô com poção de força, velho. O que ele tem? Nossa, você caiu, Bibi? Caí, tô aqui pra matar eles. Vem, Pocky. Vem, Pocky. Tô debaixo d'água. Não, relaxa que aqui eles não vão matar, não. É impossível eles matarem que eu tô com cap. Eu tomei uma cap também. Será que eles estão com cap também? Não sei, acho que não. Não, então não, que eles estão fugindo, cara. Ah, ele tá com uma cap. Tá com a cap? Já quero o barco do Pocky e ele tá tomando cap. Eu tô lutando com o total. Vamos ver quem tem mais cap, então? Vamos ver quem tem mais cap, então? Total aqui. Calma, mata, Bibi. Já toma, Pocky.
Ah, não, Poc, tá me dando um fechada, velho. É sério isso? É sério isso, Poc? Meu Deus, já toma essa combada da Bibi? Calma. Nossa, já toma essa combada da Bibi. Nossa. Calma, acho que eu vou matar o Poc, hein, velho. Ele tá tomando uma combada monstruosa pra mim. Nossa, eu tô com total aqui, velho. Tô concentrado. Que boa. Mano, ele tá com poção de força, alguma coisa assim? Deve sei. Tá. Ele tomou cap, eu acho. Não sei. Sei que o total tá com muita força. Vamos morrer. O Poc vai morrer. O Poc tá fugindo. Ah, Poc. Nossa. Comi maçã na hora. Tô voltando pra te ajudar. Subir nossa casa. Ele vai dar de cara comigo. Ele tá me vendo. Ele desceu, velho. Que filho da mãe. Ele fez uma gastar uma Ender Pearl por nada. Já toma as combadas, né, Poc? Ah, mano, o Poc tá com mais cap, velho. Nossa, tô chegando. Não, não é cap não, vai ser normal. Já tô chegando. Pode estar com Ender Pearl, né? Tá, pode. Sai, Poc. Derrubei o Poc. Boa. Calma. Ah, não, o Total tá aqui. Meu Deus, o Total quase matou, velho. Nossa, eu tô aqui embaixo. Quer dizer, tô aqui em cima. Meu Deus, que combada foi essa que eu tô tomando do Total? Nossa, tomei a poção de speed. Nossa, agora. Dropei minha espada. Dropou sua espada? Sim. Tá, calma. Relaxa. Pega a Jairo, calma. Acho que a gente tem mais cap que eles. Sim, espera. Acho que tá bem mais de boa pra gente. Nossa, toma essa combada da Bibizinha então, né, Total? Chegando. Toma essa combada da Bibizinha, tá lá em cima, né? Você sabe, meu né? Deus, tô poção de speed, velho. Ele tá chorando. Poc tá lá em cima. Total tá chorando pra mim. Totais gonna cry. Meu Deus, quase que eu dropei espada. Se eu dropasse esse cara... Nossa, mano. Juro que eu não sabia o que fazer na minha vida. E aí, Bibi? Ó, o Total chorando já. Mano, ele tomou outra cap, velho. Foi isso mesmo que eu vi? Eles estão com outra cap, velho. Eu sei que o Poc tá aqui em cima, eu tô tentando matar ele. Boa. Já tá na nossa mano, casa. Mano, Total, você tá de sacanagem com a minha cara, né, velho? Tá, ele tá atacando flash. Ah, mano, ele tá com outra cap, velho. Mano, não. Eles estão focando em mim, mano. Volta que eu tenho que craftar minha espada. Você dropou mesmo? Dropei. Bom, Total tomou cap, Total... Que box. Fica de olho, velho. Fica de olho que os dois estão com cap. Os dois? Meu Deus. Sim. Deixa eu pegar no baú aqui. Nossa, roubaram o nosso gym. Ah, não, tá comigo. Ainda bem que eu fiquei com eles. Calma. Fiz espada, já tô indo. Mano, o que esse Total tá achando, velho? Mano, o Total tá batendo do outro lado do mundo, velho. Sério? Tô chegando, Vi. Vem, boa, moleque. Eu vou morrer. Calma. Meu Deus, o Total tá comendo muito, velho. O Total tá batendo do outro lado, velho. Batendo com o Poc. Morreu? Não. Não posso morrer. Se eu morrer, mano, ferrou. Ele tá fugindo, Total tá fugindo. Não, tá fugindo. Poc tá embaixo. Não, ele vai tomar outra cap. Total tá tomando outra cap. Vamos subir. Pra gastar a cap dele. Como é que é? Se matar já e acabou? E o Poc também tá tomando outra cap, velho. Pelo amor de Deus. Não, é maçã dourada, normal. Meu Deus, Total tá me combando. Matou, vamos acabou, vazar, né? Vamos vazar. Ai. Calma, toma combada. Vai, eu tô aqui, eu tô brincado. Mano, eu vou morrer. Então toma coisa aí. Que box, eu não tô mais com cap. Já gastei todas. Tudo? Nossa, então sobe. Sobe com o Ender Pearl. Sobe. Deixa eu não tenho Ender Pearl mais. Nossa, Bibi. Só sobe então, sobe. Deixa eu ficar lutando com eles aqui. Eu não tô conseguindo. Subir. Nossa, vou morrer. Meu Deus, calma. Coelha morreu. Calma. Relaxa. Não morre, pelo amor. Nossa, se morrer já era. Se morrer já era, exatamente. Mano, o Poc, acho que ele vai morrer pra mim. Porque, eu não sei, se ele tiver mais uma cap, eu morro pra ele, óbvio. Nossa, fugi. Comi maçã. Meu Deus, ferrou, mano. Você me deixou com eles aqui. Nossa. Eu tava com meio coração. Cadê? Tô voltando, tô perto da torre. Tá me vendo? Eu vou combar eles. Toma esse ombro da Bibi. Meu Deus, o Poc tá vindo de barco. Vou pegar um barco. Pega o arquinho deles. Mano, eu que dei essa ideia do barco desde o começo da série. Nossa. Ah, não, eu acho que ele não toma poção de Strange, velho. Tô chegando. Meu Deus, eu acho que eu vou morrer. Tô batendo os dois. Se pá, eu vou morrer, bem se pá. Já tô com capiroto. Será que eu como? Tá com cap? Uhum. Então vai, mano, só vai. Comi. Mano, eu vou voltar pra nossa torre.
Só foge, só foge. Deixa lutando com você os dois. Você se garante aí? Me garanto, me garanto. Boa. Boa. Vai, vai, vai. Volta, Bibi. Tenta fazer algo. Tô voltando. Por que, que eles estão tacando flash em mim, velho? Tem alguém me ajudando aqui. A coelha tá me ajudando. Coelha tá te ajudando? Uhum. É você aqui embaixo? É o Jean. Que o Jean tá vindo aqui? Jean tá aí? Aham. Uhum. Sai, Jean. Sai, Jean. Vaza. Tô aqui. É você, aqui. Desculpa. Vamos. Ai, ai. Só vem, velho. Só vem. Sobe. Ai, tô subindo. Vai. Vamos voltar pro nosso bagulho. Deixa eles tretando lá. Vai estar o Jean e a coelha agora. Mas a coelha não tinha morrido? Coelha morreu, exatamente. Tá o Jean contra o Total e o Poké, então. Ruim que a gente já gastou todas as suas caps. Nossa senhora, já era. Eu tenho aqui duas maçãs douradas e uma cap. Uma cap ainda? Uhum. Tá, você pode dar essa capa pra mim? Te dou, calma. Tem que chegar aqui em cima primeiro. Colocar no baú porque sabe como é que é dropar aqui, né? Mano, chegando, eu tô chegando tenso, em casa, tô... abre a porta pra mim. Boa, já vem. Meu Deus, tem um zumbi aqui em cima pra ajudar. Tudo atrapalhando. Tudo atrapalhando, mas beleza. Uhum. Só mata, deixa eu dar dificuldade zero. Time 7, 0. Vamos ver como tá vi. O nosso. Nosso set, velho. Vamos repor nosso set. Sim, sim. Toma aqui, Dima. Eu te dei a maçã do cap, pega. E Dima. Nossa, meu set tá quebrando, faz, Bibi. Peitoral sim. E calça pra mim. Peitoral. Eu tenho mais duas maçãs douradas. Boa. Meu Deus, a gente tá muito bem, sério. A gente tem TNT. Vamos usar. Sim. Tem gente lá embaixo. Eu vou usar, TNT. Mano, eu fiz o nosso segundo set. Tá tudo prontinho já. Sério? Tá no baú. Vou usar TNT, Bibi. Quero nem saber. Ai, tem que... Tem que uma aqui, tem que uma aqui. Meu Deus, set novo, set novo. Set novo, vida nova. Vida nova, tudo novo. Aqui... Boa, slowness. Caraca, dar slowness pra ele acho que ia ajudar, hein? Ia ajudar muito. Calma. Instant health, tá. Mano, você tá lá embaixo? Tô aqui, tô aqui. Tá, tô querendo jogar TNT lá embaixo. Boa, deixa eu pensar o que eu tenho aqui pra usar ainda. Visibility, poison, night vision. Slowness, tá? Eu vou tomar isso aqui de night... Joguei TNT lá embaixo. Boa. Tô jogando, tô jogando. Vou jogar, vou beber uma poção de Night Vision só pra ajudar. Qualquer coisa. Jogando um monte. Nossa, explodindo tudo aí embaixo. Boa, boa, boa. Caraca. Tá bom, é o seguinte. Coelho morreu. Quem morreu? Coelho, coelho. Morreu pro Poké. Coelho morreu pro Poké. Sim. E Jean. Coelha e Jean. Coelho e Jean morreram. Exatamente. Bom, na hora que estivesse então... você me fala. Tem o Gag, o Orion, o Total e o Poké. Exatamente. Ai, eu tô tensa. Eu vou até beber uma água aqui. Calma, Bibi, ó. Sei que o nosso coração tá disparado aqui, mas... Calma. Agora é questão de calma. Vamos com calma. Vamos na torre deles? Calma, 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 calma. Sabe quando você tá, tipo, muito frenético? Aí começa a tremer e tudo mais... Por que que nosso bagulho explodiu? Eles estão tacando TNT! Abandonar o navio! Nossa. Nossa. Tá de sacanagem. Tava em cima da gente e a gente não viu. Foge, foge, foge. Desce. Vou subir. Só desce. Ah, me atiraram arco. Tô tacando TNT. Vou subir nas costas dele, Bibi. Já sei. Meu Calma. Deus. Calma. Vou na torre deles. Por que todo mundo veio pra nossa? É. Eles querem focar na gente. Então bora pra dentro. A gente tem que matar o Poké, velho. A gente tem que matar o Poké. O Jean tá vivo ainda. É só a coelha que morreu. Vamos matar o Jean? Bora, bora. Vem, Jeanzinho. Vem, Jeanzinho. Vem, Jeanzinho. Ah, não, não tem. O Poké tá atrás de mim. O Poké tá atrás de mim. O Total tá aqui também. Só foca. Eu vou tomar cap. Já comi maçã também. Pronto. Você tem cap? Eu tinha normal. Tá. Se for morrer, vai pra trás. Nossa, deu uma combada agora no Poké que ele chorou, velho. Mano, já tá acabando o set dele, certeza. Então foca nele. Matei. Ah, não, acho que te matei. Vou começar a bater com machado, velho. Vou começar a bater com machado. Aí, você tá batendo em mim. Ah, tô batendo em você, velho. Eu sou retardada. Calma, calma, Bibi, ó. Ele tá querendo focar aqui no Jean, que ele sabe que o Jean vai Mano, morrer. Mano, eu vou bater com machado, porque machado vai quebrar muito, muito rápido o set deles. Já pega meu barquinho. Já vou atrás dele. Eu sei. Mano, o Total tá atrás da gente, vem cá. Tô focando no Poké, velho. Mano, acabou minha cap, acabou minha cap. Acabou minha cap. Agora é questão de habilidade.
Então, só deixa que eu tô atrás do POC. Qualquer coisa agora eu uso NDP. Acho que acabou os caps total, velho. Não é possível que eles tenham será? Mais cap. Não, impossível. Ele tava com um monte. Que? Só vem, POC. Só vem, POC. Mano. Já ele toma. Tem pulsão, esse... velho. Já toma, já toma, já toma. Já toma, já toma. Ah, não, não, não. Eu não posso morrer total, não. Mano, deixa eu descer aqui e tomar a poção de speed. Caraca, tá acabando minha poção de vida.